Fala galera, beleza? Bem Ornelas aqui, passando para convidar vocês para assistir esse bate-papo animal que eu tive com o Rubinho Fischer, lá na fábrica da Fischer. Foi uma rápida conversa falando sobre o atual momento em que estamos desde um ano e meio para trás e ele contando como que foi a movimentação na sua fábrica, o que tem acontecido. Bate-papo muito legal, o Rubinho é um cara muito querido e é isso aí, gente. Já dá aquele like, compartilha e assista esse vídeo até o final, beleza? Valeu, galera, tamo junto! Galera, tô aqui com o Rubinho, aqui na fábrica da Fischer. Olha, fábrica dos sonhos e muitos sonhos já realizados e conquistados aqui. Rubinho, grande prazer te receber aqui no Café Bateria. Cara, fala pra gente um pouquinho como tem sido a sua movimentação nos seus últimos meses, um ano, porque assim, teve toda essa parada e a gente viu que as coisas não pararam no seu ramo. O que que tá acontecendo? Como tá a sua agenda? Como que tá a procura dos bateristas? Tá tendo reforma? Tá tendo construção? Dá uma pincelada pra gente aí. Tá, prazer falar com você, Jorbi. É até difícil falar sobre esses meses, porque a gente andou meio na contramão, né? Enquanto muitas pessoas estavam paradas, meu irmão, bateras, profissionais e tal, houve a procura de deixar a bateria, aproveitando, achando até que ia ficar meses. Acho que nós vamos ficar parados uns 2, 3 meses, que era a sensação do começo da pandemia, parar uns 3 a 4 meses. O pessoal de locadora de som, de igreja, falou assim, agora é a hora de dar uma recuperada na bateria. E isso foi se... Então eu encostava caminhão aí com 3, 4 baterias, igrejas, parou tudo, então é hora de recuperar, trocar uma canoa, trocar um revestimento, fazer uma peça a mais, é a hora. Então já lotou de serviços diversos. E depois ficou mais tempo e eu fico em casa também, mudou um pouco. Muitas pessoas falaram, agora é hora de eu trocar, já enjoei um pouquinho da minha bateria, tô 8 meses, 1 ano com isso aqui, ó, eu quero trocar a cor. Então, foi havendo eventos diferentes. Então, assim, a procura maior, e foi quebrando mais, né, a bateria. O pessoal foi tocando mais, foi estudando mais. Então, um exemplo, né, já que nós estamos aqui, essa peça aqui, essa é a nossa, da Fischer. Mas um exemplo, ela quebrou a pessoa de marcas diversas, tem mais de 90 tipos de canoas que a gente tem aí no mostruário. E nós fazemos uma que chama Tub Lugs, esse é um modelo, né? Existem vários. Que essa medida entre furos, nós fazemos essa peça central que ela vai servir na furação que tiver. Então essa foi uma procura grande, foi de peças Tub Lugs. Exemplo, essa daqui ela serve numa caixa Black Panther da Mapex, muito boa. Mas a canoa geralmente é a que sofre mais. Então essa aqui foi uma peça muito procurada, né? Pode ser feita cromada, preta. Outra foram os aros. Os aros da IPS foi uma peça muito procurada. E no caso esse aqui é preto, né? Mas tem o de brass, existe o de alumínio polido. São tudo produtos da Fischer, né? Nós fazemos há muitos anos. Então, essas são as peças. Então, respondendo a sua pergunta, graças a Deus a gente trabalhou bastante. Não muito satisfeito, porque sabendo que da situação do músico, né? Mas a gente também não podia sair, tinha que ficar meio aí escondido. Então, essa foi, profissionalmente falando, foi um tempo que a gente trabalhou, uma das épocas que a gente trabalhou mais. Nem imaginava, né? Com tudo parando, as coisas encerrando. E é legal também que a gente vê que os bateras não desistiram, né? Por mais que fosse, o Fique em Casa fez com que os bateristas olhassem para o seu kit, estudassem mais, ao ponto, pô, quebrou, estourou, e agora vamos arrumar, pronto. De repente, agora com as coisas voltando, né, Rubinho? Isso. De repente, já o cara já vai para uma gig já mais preparado, já vai com o seu instrumento bem mais ajeitado e pronto aí pro pega. Galera, isso aqui praticamente é um esquenta aqui com o Rubinho aqui na Fischer, mas já prometendo então, vamos, né? Vai rolar um especial aqui um dia, tá bom, galera? Vocês fiquem espertos. Vai rolar um especial aqui na fábrica, a gente vai conhecer todos os setores, vamos tomar aquele cafezinho especial, vamos, né? Pô, café bateria não tem como. E o Rubinho vai contar muita história, muita coisa bacana. Quantos anos já de Fischer? 38 anos. E aí tem os processos, de repente vocês vão conhecer como é feito vários processos, como se dobra madeira, como se dobra o acrílico, como se faz uma canoa, uma água, fundição.
né? Porque a ficha, que nem você estava falando, esse esquenta aí vai ser, acho que vários programas. Porque a gente pode trabalhar uma sessão, falar como que é dobra madeira, como, até chegar numa laqueação, na outra, como é feito um aro, uma canoa. E a ficha faz todas as peças, né? Porra. Isso vai ser legal. Vai fantástico. Dar matéria, hein? Fantástico. Então, se você quer isso aí, já escreve aqui nos comentários aí embaixo. Eu quero mais assunto, quero mais matérias. E já fica aqui também o convite, galera. Se inscreve aqui no canal, ativa as notificações. Café e Bateria não para de trazer informação e conteúdo relevante para você, baterista, e que sabe que gosta de coisas finas e legais. Esse é o meu compromisso com você, tá bom? Rubinho, muito obrigado. Obrigado, Binho. Valeu, cara. Tamo junto aí. Tamo junto. Gente, obrigado, Rubinho, Binho. Fischer, é nóis.